Para habilitar, que não dirige por falta de prática, mesmo tem ali na rua Jequitibá 434, pertinho do metrô, do lado ali, em frente ao metrô, não é Eldorado, rua Jequitibá. O telefone é 3396-7340. Fala que você ouviu aqui na Itatiaia. 3396-7340 para você aí de Contagem. Para você aqui de Belo Horizonte, tem na Avenida Carlos Luz, na 160, esquina com o telefone é o 2514 6524. 9h42 na Itatiaia. Um cafezinho, daqui a pouco tem Vicente Achebe.